Ninguém atende, porque ninguém atende, porque minha vida. Minha família, não sei. Ai, minha vida. Ai. Meu pai tá. Ai, meu pai. Ai. César. Mãe. Ai, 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 meu filho. Ai, ai. Ai, ué! Meu filho, ué! Ai! Ai! Ai, meu Deus! Mãe! Ai! Como é que conseguiste? Ai! Eu! Vê só como é que. Vê só como é que eu tô, filho! Vê só como é que eu tô! Descalça, mãe! Desgraça! Desgraça, meu filho! Vem, vem, vem aqui, mãe, vem, vem! Ai, meu Deus! Ai, é! Mãe, e o pai, onde é que ficou? Eu não sei se teu pai morreu, ué, filho! Se lhe raptaram, se lhe fizeram o quê? Meu filho, eu mesmo, a bolinha, a PCA! Andar assim na cidade! João Lourenço me vê, vai falar o quê? Mas ali no seu óbito, filho, chegaste aqui como? Ai, desgraça, é? Desgraça no seu óbito, acompanha até todo destruir embora a minha casa. Chegaste aqui como, filho? Mas então me perguntar como é que eu cheguei em casa. O pai tá onde? O pai, mãe, o pai ficou aonde? Eu não sei, eu ainda não tô preparada pra ser viúva. Filho, você tinha que ver o que eu passei. Aquele muro bem alto do cemitério que eu tive que pular. Pulei o muro 3 vezes. Pulei, a peruca caiu, pulei de novo. Pulei, a minha pasta da Buderbala caiu. Pulei de novo. Me deram corrida nos cães. Eu não sabia se ia na pasta, se gritava ué. Fuenda. Sai, não me toca, não me toca, tô sensível, sai. Tá vivo, graças a Deus. Meu Deus. Graças a Deus, Wanda tá aqui. Wanda, graças a Deus, estás aqui. Ai, meu Deus do céu. Eu acho que comatei. Obrigado. Mataste quem? Epa, estavam a tentar, eu não sei se aquele já era falecido. Mas acho que comatei. Onde é que tá? Poxa, o Momô tá onde, Wanda? O Momô tava ao teu lado, o Momô. Oh, ele tava no sítio certo, aí ele podia ficar mesmo já ali. O Mauro. O Mauro tá onde? Deixa, vou ligar, vou ligar. Ah, liga, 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 liga. Mataram a criança. Liga, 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 liga. Ai, ué, mataram a criança. Olha só, meu, onde é que eu vim parar? Uma bolinha assim, onde é que eu vou parar? Tá desligado. Hã? Vavá. Ainda estás aí? Ah? Vavá é quem também, você? Cala a boca, pá. Vavá jogou com... Vavá! É? O Mauro, me viste? Sim, Mauro, meu filho. Qual é o Mauro que eu vou te perguntar? Vou te ligar para te perguntar qual é o Mauro. Falou o quê? Como assim não tá aí? Ai, o meu preguiçito. É? Ai, o meu menino não tava. Ai, o Mauro! Ai, o Mauro! Ai, o Mauro! Ai, o Mauro! E também não viste aí o banana do Felipe? Também não. Dois óbitos numa casa! Dois óbitos numa casa, meu filho! Poxa, eu sabia que aquilo ia dar errado, pá! Wanda, me consola já do óbito! Ai, o Momô! Onde é que eu vou tirar mais um Vandame? Calma, vamos manter a calma. Onde é que eu vou tirar mais um Rambo? Ai, o Momô, me arrebenta a granada. Me arrebenta a granada. Me arrebenta a granada. Ai, o Momô. Ai, Wanda. Como é que você conseguiu sair daí? Tu tá me perguntando como é que eu consegui sair daí? Eu só vi uma pá mesmo já, quase a dar no meu pai. Eu vou, a pá me bate da cara. Eu assim que caí, perdi o sentido, mas disse, também o meu pai não vai. Mas você tem certeza que era pá? Eu só vi mãos. Às vezes a chapada te dói tanto e você pensa que é pá, filho. Não era pá, era mão. Não, aquilo era mesmo pá. Hã? Além de ficar viúva, perder um filho, vê só como é que o bolinha tô. Essa hora pera mesmo... Espera aí, espera. Homem, essa hora já podia nos ligar, filho. Então. Oh, você me encontro que... com a cuiba mesmo, essa hora ela vai me falar que é bolinha, acabaste em mal. Depois de 3 minutos, eu... Acordaste? Acordei.
canto, o pai já não tava. Olhei do outro lado, o Mauro não tava. Eu só sei que eu comecei a bater. Fui batendo, batendo, batendo. Epa! Mas eu bater acho que eu até bati pessoa que nem tinha nada a ver com a luta. Hã? Não, porque eu quando a minha retirada, aquilo foi cataguruma, quedas, galhetas. Aquilo, epa, e depois de quando a pessoa tem dente, facilita. Aquilo era morder. Ah, então, então, se nesse caso, se você bateu, batemos os dois. Bateste eu... como? Não, não, é, não inventa, não inventa. Inventa te bateram. Ah, então na tua vez não inventaram. Você me bateram ver, como? Na tua vez não inventaram. Olha, olha, isto é maquiagem da moça que tentou morder. Caiu com o cabeçalho. Isto aqui é unha. Mas, ó, oh, tio, você não fez, não fez, não fez nada. Não fiz nada. Como olha, olha, olha para mim. Aquilo era... Olha, eu só não quis matar pessoas. Oh, opa, ó. Oh. Não, eu não gosto de matar. Essa é isso, pá. É sério. Oh, esquece lá eu disso. Eu pulei o muro. Aquele... A mamãe sabe que o muro é alto. É, filho, se é pra fazer isso... Se é pra fazer... Papi. Apareceu? Ah. Apareceu? Ainda estás aí? Não viste o Mauro? Já lhe o Mauro, o Mauro, meu filho. Ei lá, pá. Nada, também não nada. Viste? Tá bom, então. E o Momô? O que lá saber de Momô? Deixa lá, minha vida. Ouve aqui, Venda, tamo conforme eu tava a dizer. Se é mesmo de luta, se é de bater, o que eu fiz naquela senhora de pano preto? A Johnny? Até quase confiar essa peruca não é minha. Como é que é? Não fizesse nada. Quase confiar e bati tanto que trocamos. Estão a me procurar. Matei, né? Ah. Vem ainda, eu não visto o Mauro por aí. O Momô. É, o Mauro. Nada? Também não viu. Então, chau, chau. Mas esse miúdo se meteu onde? Não, vou ligar no Beto, vou ligar no Beto, ah? Espera só. Tanta luta, o Mauro nada. Mas eu podia matar pessoas. Eu aí. Também! Alô, Beto? Pergunta primeiro, Momô. Como é, fixe? É velho. Ainda tá aí no cemitério? Ninguém mais tá aí, né? Ninguém tá lá como tantos falecidos aí. Como que ninguém tá lá? Não viste o meu pai aí? Hã? Nada. E o meu irmão? Esquece o pai, foca no Mauro. O meu irmão também não. Espera aí, eu já sei quem que viu isso. Espera, eu também vou fazer as minhas ligações para vocês. Eu vou, a vossa história nunca vem. Tá ligado, não sei, mas aí. Vocês encontram esses parentes aonde, é? Eu que te pergunto, pai. É? Alô, Nair. Bem mesmo, estávamos bem. Nair. É, você que é mulher, tá fugiste então como aí no cemitério? É. Nair, não te conto. É aí onde que eu vi PCA mesmo, é PCA. Tô a te falar. Não, aquela, a mulata que veio do lado esquerdo. É, lhe mordi. Até agora eu tava desconfiando, meu dente ficou na carne dela. Pô, aquela aí, a do grupo da mamãe sofredora, amiga da Cuiba, lhe deu uma cabeçada. Eu até agora tô a desconfiar que essa peruca que eu tô com ela é a dela e a minha ficou com ela. É, mas não viste o mamô? Xalá, só aquela morreu, hora, né? Oh, não morreu, Levi estava a fazer o quê? A chorar na campa de outra pessoa. Depois não lhe viste mais. Tá bom, amiga. Qualquer novidade, então, uma tira. Qualquer novidade, então. E o Mauro? Também não viste o meu Mauro. Também não viste o meu menino. Aí, Naí, se eu ficar viúva, quem vai me aguentar? Não posso perder o meu Van Damme. Quem vai me fazer? A Cuti, a Cuti! Não chora mais o quê? Não chora mais o quê? Você tem quem vai te subir nas paredes, eu? É assim. Mas, ô tio, você também é responsável. É, você é muito responsável. Você não falta respeito. Então como é que você foge e deixa o teu filho aí? Eu fugi, eu não fugi, eu saí. É diferente. Saíste como? Eu pensei que eu não estava a vos ver mais. Eu não posso continuar a bater, você já não tem nada. Você não é responsável. Como então? Você não é responsável. Eu comecei a bater, tu a bater, tu a dar queda, tu a vos procurar. Queda, tu a vos procurar. Tu a bater, tu a perguntar. Molia, até onde? Até a pessoa que eu estou a bater ainda te perguntei.
Estou a bater, estou a procurar. Estou a procurar, você não está. Vi, minha família está safa, já surrei, vou lá para fora. Afinal, vocês também correram, pá. Você, você é um surrou. Grosso da porcaria. Da porcaria? É? Tanto corpo pra nada. Achas? Eu, sinceramente, às vezes, quando fala mesmo que tamanho não é documento, poça, você... Vou te dizer, não, você meu... parece oh, mesmo só um cartão Wenda. De eleitores, só serve pra eleições, mais nada, pá. É aí que eu dou razão documento à minha que mãe. Não presta, pá. Um corpo desse, eu tenho que confiar, pá. Tem. Você é o segurança da família. É? Quando tem problema de surra, você que vai à frente, pá. Tem. Pra ser homem, tio. Pá. Tio, tá te fala, tio. Vai fazer o quê? Tio. Vai fazer o quê? Tio. Tio. Você cuidado, viu? Você cuidado. Aguenta. Bate isso mesmo lá, pessoal. É assim, eu ainda tô forte. Eu não posso ver. Admitir que é um grosso de casa. Você fica todos os dias, fica aí a se puxar à toa, pra quê? É? Pra ficar seu corpo. Vai arregaçar as mangas, vai fazer o quê? Você não vai fazer nada. Oh, cala-te lá, pá. Já virou mesmo nesse momento de aflição? Vocês ainda têm coragem mesmo? Da raiva! Porque como é que eu comecei a bater os cadáveres aí? Então, você bateu o quê? Então desenterrei os cadáveres pra poder coisa. Olha, rapaz, vamos se pegar aqui nós dois. Já dizia minha mãe. Cuidado, te bato no tamanho do teu salário. Tá peixinho é. Tudo banana como o pai dele, pá. Mas é um banana, porque, quer dizer, se o teu pai é um banana, você é um cacho inteiro, você. É? Poxa, eu então, lavo. Um grosso desse, é? A família tem conflito, saímos em baixa, você não pode antes... um Wenda varrere, é? Cê você tem que estar, eu sou a varrere, você tem que estar. Varrer o quê? Varri o quê? O tio me viu o que, é? Que eu fiz. Nem todo mundo que está lá falecido morreu há muito tempo. Ficaram hoje comigo. Tá. Mas Wenda, você bateu um senhor que estava lá de vermelho? Eu só estava a bater. É o tio que estava se mexendo, estava a bater. Ah, porque aquele de vermelho não é daquela família coveiro. Não interessa. Quando você está vendo luta, foge. Agora você está assistindo a luta também, entendeu? Isso aqui. Eu lá, quando eu lhe vi, ela vi na minha direção, né? É o primeiro a fugir, o grosso da família, pá. Dei uma cabeçada numa moça, vieram quatro na minha direção, falei, Adão. Ele falou, mamá, cada um com seus problemas, assim. Esse é cão rafeiro, só ladra na porta de casa, pá. Acha, pá, que eu levei da cara, é a pá de quem? Ah, você era, pá. Você não te fizeram nada, você tá bem. Não, o que tá te doer é que você tá pensando que é pá, aquilo era mão, que entendeu, é? Aquele é mão. Até perdi os óculos, velho. Você veio de chapéu? Não, quem claro. Disse numa luta ainda fica com chapéu? Desse, no nosso tempo, nós tínhamos trabalho duro. Você só fica aí teclados. A mão fica fofa, a cara fica fofa. Nunca te cariaram. Dão-te uma bofa, pensa que é pá. Xisa, pá. Uma vergonha, pá. Seu teu pai nem lhe vi. Ah, porque eu combati. Eu fui da onde? A hora que tinha guerra, tava onde o homem combatente? Tá onde? É? Bateu no batente, tirou voado, ninguém sabe dele. Oxalá, Ngana Zambi, terás levado esse homem. Ouça, ele vai aparecer. Ouça. Ai, mamô! Que empatada. Ai, mamô! Oh, mãe, mãe. Olha a tua granada no quarto de janeiro. Mãe. Pai, não... Quando Jesus Cristo me chama, aí é a coisa que irei de... Não irei de... Bolinha! Mamô, olha o corpo que tava a deixar! Usa lá, leva-me comer, mamô! Te falei, mamô! Usa, desusa, desfruta, nada! Agora isso assim, que esse boa. Pedaço! Mamô! Você vem cá! É o quê? Vem cá, senta aqui. Sim. Você me falou o quê? Tá a vir mesmo normal? Okay, uh-huh. Eu falei, tá seguro. Tá seguro? Aquilo tava seguro? Uh-huh. A tua segurança... Senta! Olha como é que eu senta. Senta! Tio, você é um irresponsável, pode deixar lá o meu pai, pá. Olha, vou te falar, você... Sim. Como é que você... Vou te explicar como é que você, de camisa, te rasgaram o que tá no interior. Você não brinca comigo.
Esse é teu banana aqui. Deixa lá o... Como é que ele tá se limpo? Tio, deixa o meu pai. Eu sempre vos falei, dia vocês iam me valorizar que eu lutei nesse país. Eu sou general. Eu, naquele momento, eu estou a ver a sair chapada. Eu não sei, Deus é que me segurou. Eu só estou a ver eu a meter... Cala a boca, pá, você é um foja-tempo, senhora, pá. Claro. Veio um rapaz. Deus te segurou pra quê? Veio um rapaz. Tufa, tufa, tufa. Quando dei, tu! Já apareci. Vou falar de você. Ninguém conseguiu me Não, mas, pai, o pai tem razão. A culpa foi do tio. Sim. Mas, tio, eu até esperava isso do meu pai. Cala a boca. Agora você, como é que vais cobrar o dinheiro? Sou meu bicho de uma fica, sou cão, sou analfabeto burro. Eu disse que esperava isso. Esperava de mim por quê? Do meu pai para acudir à luta. Ah! Para acudir à luta, não. Mamão, se não fosse essa porcaria do conselho do teu pai, isso não estava acontecendo. Não. Aqui. O importante não é isso, mamão. O importante é que estás bem, estás saudável, bem. Com o peito no lugar. Dessa vez estás completo. Braço, coisa. Está completo! Assim, tentaste me matar, não? Não. Tentaste? Eu tentaste e ele que levou porrada, tentei ele... Não, você tentou me matar. Não, você fez mal as contas. Vocês na tropa, às vezes, mandam alguns corpos para dispensar. Não, mandaste o vocês fizeram mal a conta. Eu avisei, eu te disse. Avisaste quê? Eu te disse, Wenda, está seguro? Seguro. Se, mas seguro de quê? Não, deixa o teu falar, pao! Porque quando Wenda decidiu ir falar, eu na qualidade, porque no tempo do Agostinho Neto, eu era o homem da conta inteligência. O Mangushi não podia discursar sem eu ir à frente, saber o que é que o povo quer ouvir. Uhum. Eu ia no meio do povo, ouvia o povo, depois via, olha, Mangushi, eles querem pão. Pão, e está falando de pão. Então, se o Wenda está lá, eu na qualidade de general, homem da segurança do Estado, fiz o trabalho do terreno, verifiquei que estava seguro, ele dei estava o caminho... Estava seguro para quê? Para ti. É? Porque você é o único que chegou aqui em casa com a vaidade. Os outros estão amarrotados, não é? Não, mas você, pai. É? Que é um mas... suposto. Vê conforme ele está. Está a vir a cantar. É? Quer dizer, nós entramos aqui a correr. E ele está vindo da morte. Ele está vindo com quembo, quembo. Tá não, já não, é assim. Você é irresponsável, pai. Não, você está não... mandando o tio ir cobrar logo a caixa a entrar no buraco, porque não. Ah, quero o meu sapo. Cala a boca. Não, que, esse que é teu tio. O mamão não é responsável. Isso é inveja que você tem. Inveja? Responsável é o teu filho, que até agora... O Mauro está onde, pai? O Mauro. Aham. Nós estávamos na aflição, safas quem puder. Ah, eu vou vir com o Mauro. Tá já vendo? Eu cheguei, eu esse você é teu sabe. Tio, esse é teu tio, esse é boeiro do é teu o boeiro. Tio. Sim, você que me falou que é tradição da família cobrar antes da campa para entrar. Então não era. É, pai. Não, eu conversei com... É que veio não, assim, Wenda, vai lá, quando ele estiver sim. Mesmo a meter o corpo, você grita, paga meu dinheiro. Mas isso é em casa. Vamos deixar essa situação do óbito passar, vou cobrar o meu dinheiro. Você disse o quê? Cobra no cemitério. Mas assim, quando você matava o inimigo, cobrava também coisa? Não, lhe revistávamos, se tivesse dinheiro, levávamos. Então, mas é assim, Wenda, a culpa não é minha, porque eu, como disse, né, eu fiz o trabalho de campo, na qualidade de homem não, da você secreta. Fez o trabalho de campa, é isso que você fez. Você queria não, nos matar, nós todos. Eu conversei. A família do rapaz disse que estava garantido, que não há problema. Eu até agora, eu estou admirado como é que vocês apanharam porrada. Porque não, vocês... Aqui, a tua sorte é que aqui ninguém apanhou porrada, filho. E o teu cabelo está assim por quê? Não, meu cabelo está assim porque... É, às vezes eu faço assim para apanhar vento. E as meias rasgou por quê? Não, isso aqui é quando eu estava a pular. Quer dizer, ao subir no carro... Momô, achas? Oh, ia morrer por tua causa. Ainda vem aqui perguntar como é que o teu cabelo está assim. A tua sorte é quando eu fui mais nova, treinei judo. E graças a isso, aquelas pessoas que vinham, eu só dava oshimata, kataguruma, tudo vinha, tá o toshi. É o seguinte, filho. Eu garanti... Que estava tudo seguro. A quem? A quem? Eu falei com Wenda.
Porque eu, como disse, né, eu fiz o trabalho de campo, conversei com a família. Mas se eu falar trabalho de campo, trabalho de campo, trabalho são de campo... São técnicas militares, vou falar o quê? E deram garantias que estava... Mas desde quando é que o militar é o primeiro a sair do local do combate? Não, eu fui o último. Foste o último como? Como é que se você foi o último, não estava para nos ajudar? Quando quem, nós estávamos quem, na... quem chegou primeiro aqui em casa? Quem chegou segundo? Terceiro? Para você saber já, o grosso foi o primeiro a correr. A hora chegou, do barulho, o caso que tem que ladrar para a defesa da família. Uá, correr. É. Como é que uma pessoa desse que treinou tanto tempo, um homem, um miúdo desse, com sangue militar, não conseguiu defender a família? O sangue dele é sangue de quem? Militar. O sangue dele é sangue de quem? Meu. Então, tudo que ele é, é porque o pai dele também o foi. Eu o fui? Você alguma vez... Também é por isso que nunca viu aqui ninguém falar. Porque você na guerra lutou ou matou. É por isso que você... De todos os militares, é o único que não tem telhaço. É o único que nunca... Porque você não tem nada. Porque você... Vai saber o quê? Ô, Domingos. Isso aqui é quê? Isso aqui. O Mauro tá por aí. Nessa mão. Ah! Não, vou te mostrar. Vai mostrar, oh, mostra. Pai, pai, você não tem nada. Isso aqui, isso, isso aqui. E vai falar que isso é quê? Isso é dente, vai falar pai. Que isso não é dente. E esse dente é de quem? Do Savimbi. É. Ouvira. Mas eu nunca lutei. Você acha mesmo... Mamão, mamão. Tenha pouca vergonha nessa pouca tua cara. Nesse teu cara. Bigode branco. Vocês achas nesse... que o Savimbi vai te morder e você, mamão? Quem é tu na rua dos... Eu, que... eu, quando era jovem, eu era grande. Você? Olha onde estou a vir. Eu era grande. Eu vi... e eu no cemitério, eu, vocês não acreditam que eu sou militar. Eu usei as minhas técnicas e táticas militares para... Eu não fugi. Eu apenas avancei para a retaguarda. Pois. Um tropa não foge. Eu estava numa posição que se eu visse que te matassem, aquela gente não saia do cemitério. Ô, mamão, cala-te. Eu falei com a Nair disse que você estava chorando. Enquanto nós estávamos na confusão, você estava chorando outra eu campa. Eu chorar? Tua amiga Nair é fofoqueira, burra. Eu, um general vai chorar. Você estava chorando? Você está brincando comigo ou quê? Mas você estava chorando outra campa, estava chorando... Ô, rapaz, você tem alguma coisa contra mim? Não. Se eu for chorar noutra campa, estava chorando quem? O soldado desconhecido. Os colegas que morreram na tropa, viu? Não posso mais lembrar o meu confrade. Você é que estava com o Mauro. Sim. É? Meteste a onde o meu filho? Não. O Mauro, assim que ele estava do meu lado, eu, quando comecei a sentir o cheiro do conflito... Fugiste? Não. O que é que eu fiz? Não é da volta, me explica, meu filho, deixaste aonde? É verdade, o Mauro não estava contigo. Não, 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 o Mauro estava contigo. Ê! Ô, Venda! Naquela hora... Esse não é azar, nem nada. Na hora que... Eu hora com o Mauro! Ô, Venda, na hora que o vivo escapou caindo no buraco, o Mauro não estava contigo. Não, sim. Não, o Mauro estava com este banana. Não. É? O Mauro estava do meu lado, não estava comigo, porque cada pai assume filho dele. Eu levei o meu... Você levou quem? Você levou quem, pai? Sim. Você me abandonou, você levou quem? Eu te abandonei. Eu que te mandei treinar e não ter força. Acha que a pá que eu levei é... Olha a pá que você levou, um granjo desse. Como é que te dá com a pá? Sou bicho, cão, burro de uma figa. Você não sabe treinar? Como é que o teu pai mais velho que só bateu aquela gente toda? Mas afinal de contas, quem bateu? É você ou é você? Eu! Vai lá nessa hora no hospital, tem pessoas que não estão a reconhecer. Você... Eu, do jeito que... E nem precisei sujar minha roupa. Bateste um senhor de t-shirt vermelha que estava lá? Sim. Você também bateu o senhor de t-shirt vermelha? Eu já te disse, eu só estava a bater. Eu não estava a querer. Eu, quando estou a dar surra, não tenho saber para quem é que eu estou a bater. O importante é bater. Como então? Estava a me atacar, eu ia estar a perguntar se você trabalha aqui ou vieste chorar. Então, é será assim. Coveiro, será... Oh, tá aí o mal. Mas peraí, eu não tô entendendo bem isso, né?
Eu não estou a entender. Um vem a cantar, todo limpo, nós estamos preocupados, e você, mocão? É? Como é que você vem a comer? Aham, se ele tem fome. Mal. Não, deixa ele se embutir uma mão aí. Deixa. Mauro. Não, ô Bolinha, deixa. Não, não vou lhe falar nada, só vou falar pra ele não acabar tudo pra me deixar lá. Delicia-te. Come à vontade. Embute-te, à vontade. Vais comer casca. Deixa. Vamos esperar. Né? Já que o senhor, o dono da palavra, acha que no momento da confusão tem que se comer uma mão, não é? E depois desliga o telefone. Mas no cemitério depois... você vai ficar com o telefone ligado? Tem que respeitar a alma dos outros, como é? Sim. Não, eu se contigo. A tua alma você Wanda, não respeita, vai respeitar os outros. O Wanda tem toda a razão, mas não vamos esperar muito para não acabar. Eu quando saí do cemitério, parei lá naquela tia que vende, carreguei o meu telefone, porque... Só as minhas filmagens da vossa surra! Filmaste? Ainda bem que filmaste. Agora vamos ver, quem bateu, quem fugiu e como é que eu vou te bater. Tá bem? Ainda bem. Me bateram ali, tá a sobrar pra mim. O pai disse que bateu muita gente. Não, ei, a conversa aqui não é essa. Sim. A conversa aqui, onde é que você estava quando havia deixa, confusão? Deixa, já, Boninho, esquece. Já não, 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 não. Você estava onde, eu Mauro? Quero saber onde é que você estava. Onde é que você Mauro, estava? Mauro. Oh, Boninho, mas o mais você importante é a família estar bem. Não. Você cala a boca. Você estava onde, Mauro? Você estava aonde? No cemitério. Sim, no cemitério. Mas em que sítio? Aham, você não viu lá do... Cala a boca, pá! Estavas em que sítio, irmão? Não me deixaram ali, no lado daquele cajueiro. Mas como é que você fugiu? Agora você tem que explicar isso. Como é que você fugiu? Mauro. Se você estava no meio da confusão, fugiste como? Uma coisa importante, né? Quem foi o primeiro a correr? Ah, foi a... Mauro, não é isso, bem esse assim. Esse correu por quê? Eu fui na casa de banho. Em pleno cemitério. Eu não fugi. Tá bem, ele fugiu. Eu? Foi o primeiro. Fugiu por quê? O tio me explicou. O tio está a dizer para não falar. Eu estou a te fazer, prossiga. Ah, o tio... O tio vem me falar, estão a falar que aqui vão bater. Sim. Você foge já, eu estou a chamar os outros. Como eu queria... Subi no cajueiro e comecei a filmar quando o tio foi falar com o pai e com o Dadão. Ele que... não foi falar, a única coisa que ele me disse, Wanda, a hora de cobrar é essa. Não, vocês estão me interpretando mal. Não, mas pai. Pai. Vê como então... é que o teu pai, o teu pai, qual é o crime dele, Foi me provocar para ver se me matavam, não é? Fugiu primeiro, como sangue puxa sangue, fugiste depois, E eu é que tive que ir lá abrir caminho com a Bolinha fugir. Não é isso. Então, o pai avisou mas primeiro... Mas peraí, o Mauro tá ali o quê? Isso tá te dá graça? Não, acha vou... mesmo que nós ficar ali Mauro, a lutar? Não, o que me tá da graça não é agora, é surra do cemitério. Não, pera, mas foi surra que saiu de quem? Aí. Surra de quem? Você filmou! Surra de quem? Não, mas surra eu não vou muito quem? Na surra. Eu não tô aí muito na surra. Pera, não, eu não tô na surra. Não, deixa não, falar deixa na surra. Deixa ver a surra. Deixa ver a surra, o filho. Se você não pode ficar com rancor de uma coisa que está acontecendo. Se esse medroso está fugindo a surra, é porque ele sabe que apanhou. O problema não é surra. Sim, esse não é surra. Foi o problema enxada... aqui é saber. O pai avisou o tio para ir cobrar. Sim. Quando escutou que sairia porrada, avisou primeiro o Mauro. Oh, filho, essas
gente aí não tem nada a ver com isso. Olha as expressões. Quem você está tratando dessa gente aí? É que é 1 milhão que está te confundindo. Porque ganhas 1 milhão, você é pessoa, nós somos essa gente. Não. Português, não te admito que você trate o meu filho como essa gente. Ô, gentalha. Quer gozar ou quê? Vale a pena ele chamar o teu filho dessa gente? Eu? Quando você era criança, cagava tipo pato. É que te limpava, você só falava, mamá, olha um bocado, já caguei. Mamá, já caguei. Hoje eu sou gentalha. Não, não é isso que ele queria explicar. Porque essas coisas de óbito, às vezes a pessoa fica com sentimento péssimo. Você é culpado disso. Mauro. Tu vê o bloco que bateu na cara da... É papa, qual é o bloco? Mas você então estava a te fazer obra ou o quê? Se deram com o pai, depois com o bloco. Mauro, então, né, o senhor Mauro, você sabia, até te avisaram, que vai sair surra. Essa banana te disse. Eu sou teu pai, que te criou com desmaio. Sim. Com todos os problemas, eu que te criei. Você, não avisou o papá por quê? O tio me disse... Não, gagueja, não gagueja. Você quando está filmando, nunca vi nenhuma tua filmagem a gaguejar. Né? Você não avisou o pai por quê? Controla, olha a mão. Não, o tio me disse, você como desmaia, foge já, ou tu ia avisar os outros? Sim. Não. Se você sabia que estão nos avisar para fugir, você não ia ficar para filmar. O Venola aqui, você vai cair nessa caixinha. Não. Aí quando foi eu agachei para ver como me matei isso. Ah? Olha ainda você. Ei, olho na mão! Esse gajo é um grande banana, você! Grosso é! O caieche da família tá cá em cima da velha! O grosso lhe engrossaram! Deixa ver mais! Jesus! Ah, vem! Não te falei que eu tava dando cabeçada? Estás a ver? Não, a mal que vem pra bem! Não te falei que eu tava... Se eu não... tava dando cabeçada, você... Ele tava recebendo a cabeçada, queria te tirar a peruca. Se eu não mandasse... Se eu não mandasse o Mauro fugir... Cala a boca, você... Mauro fugir aonde? Você que provocou essa luta! Não, teu eu que filho provoquei. Ia morrer aqui! Eu? Ia fazer coisa... Mas ela aqui tava gritando aqui. Mauro, você tem que apagar esse vídeo. Já tá, já apagar, eu já postei, já tá uma partilha, vou fazer como? Assim mesmo ficar famoso. Vem o pai, a se esconder, vem, se esconder. Não. Atrás da velha. Não, eu não tava se esconder, a velha... Vem, seu general, não, é assim. Eu estava a proteger, porque nós no tempo da guerra... Proteger vezes... muitas velhas, você no tempo da guerra. Proteger, eu saí para recolher os mais fracos. Não, eu tava falando, tio. Recua só a parte que até a mulher estava tentando pular o muro. Mauro, essa conversa já acabou. Ninguém mais está a falar disso. Tá aqui. Bolinha. Bolinha. Vocês dizem que as gordas são pesadas, mas acho que o teu caso é o contrário, não? Bolinha, você corre. Vê lá. Você está a saltar o muro assim. Você na infância não era gatuna nem nada. Como uma mulher salta muro assim? Mas estamos a rir, mas o risco que você submeteu à família é grave. Mas o pai falou por quê? Eu falei por causa desse teu banido. Já era a tua vontade de falar? Não, a coisa minha que não vontade. É essa. Então, só porque te falei, vai falar, você vai. Venda, me ouve só. Não. O que eu estou a desconfiar é que o Momô quis ficar com a nossa casa, a nossa herança. Você... Eu sempre te avisei, Bolinha. Por isso que você sabe que o meu herdeiro é o Adão. Sim, como você sabe que o meu filho é melhor que o teu, você então, ocupou você... o meu filho. Como é tua vida apanhar filhos ali para criar? Essa é melhor que quem? Essa nem trabalha, namora, você faz o quê?
Eu queria essa casa. Você queria essa casa, mamãe. Olha, você queria essa casa. Grava bem esse dia, você Bolinha. Queria essa casa, mamãe. Grava bem essa hora. Tá gravado. Isso. Ofender o país. Eu sou um símbolo nacional. Assim vocês chamaram todos os antigos combatentes de Angola como gatunos. Não, não você não, queria não, mesmo dar aqui o golpe no isso baú. Isso aqui é mesmo assassinato. Porque você queria o meu mal. Como é que fizeste as tuas contas. Um marido, Venda, um marido que é comandante em plena guerra, abandona vocês, mulheres. Bolinha, vocês têm... Vocês, abandona vocês, mulheres. Vocês têm muita paz nesse país. Você está falando assim com o general. E quem vai fazer, quem vai fazer? Você cuidado comigo, Bolinha. Essa hora eu te estremeço aqui, tá brincando comigo, você? Estremeço aqui nada, pá. Vou te sacudir essa hora, viu? Tio. Xisa, pá. Tio. Você cuidado comigo, viu? Vai perguntar no sul africano como é que eu lhes fiz. Filha da mãe. Tio. Nhinhi. Vocês têm muita confiança nessa casa. Nessa casa, mas ei, pá. Tio, vem ver aqui. Fizeram um meme do maldito tio. Maldito eu que não tenho pra matéria paz nesse país. Essa porcaria tem que continuar em guerra. Porque se isso tinha que continuar sem guerra, eu não ia te conhecer, não ia te ter. Pelo menos o Mauro ia ter um colega comigo. Ah, sim. O teu plano sempre é põe o Mauro no centro. Porque o Mauro nessa casa é melhor que todos vocês. Você que lutou tanto na guerra, lutaste. Na hora da própria luta, estava onde? Debaixo da velha. Eu? Ouça, Mauro, eu era o único tropa aqui em Angola. Eu saía com o caminhão Scania 111 Eu saía do porto do Lubito, eu fazia parte do BTR-1. Saía do porto do Lubito, as tropas estão na guerra, estão me ligaram. Em que ano? Ah, já tinha telefone para te ligar. Esse ano que você faz... Não é 83 que ele falou que estava no Cunene no Espigo? Não, ele no mesmo dia está no Cunene, está no Mochico. Olha, vocês se querem saber a minha história, ligam para aquele aí, o Pedro Neto. Qual Pedro Neto? Pedro Neto, que era da Federação. Nem me fala desse que tem muita dívida comigo. É? Eu vou fazer muito meme. O federação, Pedro Neto o Pedro, naquele tempo. Tanto dinheiro que ele me deve dos conselhos que andei a dar na própria seleção, até hoje não está me caindo os meus prêmios de jogo. Prêmios de jogo? Vocês têm que me ver, vocês têm que me conhecer quando eu era jovem. Vocês estragar mesmo sopa. Coisa no desporto, meter lá um general para tomar conta daquilo. Vê lá. É você, como é porque você eu deixei estraga, de assistir Girabola. Ah, Girabola onde? Sim, porque ela era tem que estar no Girabola, não é Girabola. Presidente da federação. Opa. Eu, quando estava em Menongue, era uma vez os sul-africanos atacaram todos. Oh, mas agora, mas é Menongue. Sul-africanos atacaram todos. Você tem. Ô, pai, você quando quer mentir, mente uma história várias vezes. Como é que o miúdo vai te chamar de mentiroso assim? Do falaste nada. De quê? Sou um cão mal agradecido, bicho de uma figa. Sou animal, virgem. Um homem desse até hoje nunca te ouvimos dizer. Você quer saber a minha história? Vai aí no Museu das Forças Armadas, tem lá uma asa de um avião. Tem lá três furos. Vai ver se aquela é da pistola de quem? Eu deixei cair Puma, ouviu? Puma, os helicópteros sul-africanos, eu deixava cair. Como? Com tiro. Com tiro. Às vezes mesmo não tínhamos bala, eu pegava, uma vez lembro, atacaram quando o Bango. Não tínhamos munições. Em 83? Sim. Mas o governo... a luta só foi em 83? Não, eu comecei a lutar. Quando eu tinha 6 meses, já estava na tropa. Eu com 5 anos, eu já era homem da informação. Eu entrava na base inimiga, tipo o neném que está aí a brinquedo. Afinal, estou vendo como é que eles se posicionavam. Com 10 anos, eu já tinha feito 5 mortos na minha mão. Ninguém. Eu com 10 anos, porque assim, Venda, eu quando era pequeno era mulata. Com 10 anos, já era a primeira dama desse país. O quê? Se a tua história é só verdade, a minha não pode ser verdade por quê? Mas... Querias. Vocês um dia vão me acreditar. Olha para isso. Isso até me faz lembrar o meu tempo da tropa. Mauro, vai trabalhar, já? Vais matar um miúdo. Morrer é normal. Ele pode... Mas tens tanta raiva assim para mandar trabalhar vocês, olha, vocês um dia nessa casa... A porrada que te deram não chega mesmo. Queres falar de porrada, você que te fizeram obra, hein? Mas brinco, você tá... Mas vocês estão... Como é que vocês, uns homens desses, aceitaram vos bater assim?
Meu filho, eu ninguém me bateu. Olha, eu ninguém me bateu. Olha, tinha um momento. Ninguém me bateu. Eu é surra que dei à vontade. Eu assim a sair do cemitério. Então estavam a vir um grupo de jovens. Eram cerca de 5. Eles disseram: está ali um deles. Eles estavam a vir. Pensaram que mas, Jordadão, todos. Você pagou luz aqui? Ah. Hã? O dinheiro que vai na mão da tua mulher. Essa, quando começa a piscar assim, vai ir. Não. Vou puxar a mas energia não, na casa da minha mulher. Ela dormir no calor, com dor no corpo. Nunca mas quero isso. Pagaste a luz ou não pagaste? Mulher, você pagou a luz. Eu às vezes fico com um problema aqui no ouvido. Acho que não fico assim a ouvir bem. Não, estamos perguntando se a luz você pagou. Ah, se a luz se apagou. Ok. Bolinha, eu não começa vou dormir no calor. Mas eu, como estava a vos contar, então eu a sair do cemitério. 5 jovens? É, 5 jovens, mas jovem grande. Epa, espera, ali eu tive que usar a minha tática militar. Eu ia morrer hoje. Se eu não fosse militar... Ah, então assim que eles estavam, eles falaram, olha, está ali um deles. Eu olhei para trás, tinha parede, não tinha onde correr. Então, o que é que eu fiz? Aí me veio o espírito do general Ngueto, disse, foge a tempo, não corrai. Não quê? Corrai. Não quê? Aí o jovem assim, corrai. É mesmo, não corrai. Não interessa, o pronto. O tio já está mentindo, o tio está aqui, o tio foi primeiro então, a sair. Não. O tio não, assim que os jovens chegaram, quase a me tocar, eu só disse, ai de quem tentar? O vai tio corrai. Saiu aqui a andar, está aqui no mas vídeo. É quem essa hora, é quem mais que veio para levar a última porrada, pá. Então, o pai não pode abrir a porta. Se vieram do óbito, vão voltar. Deixa a vovó. Vou avisar. É? Já estava tá sentindo bem? Abre a porta. É quem? É quem? Vai fazer o quê? Sim, faz oito. Com licença. Tudo bem? Oh! Oh, bolinha! Meu querido! Ah, cuchu, cuchu! Opa! Olá, ele! Tá sim, boa, senhora, pá! Olá, muito... boa noite, é verdade. Boa noite. Então sempre vieste. É verdade. Mas por que estás assim, bolinha? Mas te vê com o cabelo mais, tudo mais. Olha, olha, está toda despenteada. Pá, o que é que se passa? Oh, aqui vai morrer pessoa! O que é que se passa? Vai já? Morrer pessoa! Tu és tão bonita, és tão gira, mas estás assim toda despenteada. Não é verdade. Era só pai dos ovos. É? Depois, vê só. Sim. Estou assim, estou com o cabelo assim. Bolinha. E também estou tensa. Vai desculpar. O tio não está a ver isso. O senhor entra na casa, né? Do meu pai. Sim, na minha casa. Oh, não, na minha casa. Não se apresenta nem nada. Mais respeito. Tá a falar com a mãe. Mais respeito aos nossos convidados. Sim. Qual convidado é esse? Um gajo que vem na casa alheia com partes corno? Esse quem chapéu com quem? Parece é? Mesmo você. Quem você não tem com quem? É assim. Você tem que chegar aqui e começa a danhar mulheres alheias. Logo nesse teu jogo te faço uma mulher agora. Vamos lá, te calma. Você gozar ou o quê? Pronto, eu sou professor de pastelaria. Pastelaria. Ah, então hoje é que somos pastéis, não é que você então, vê no caso. Não, você não sabe. Momô. Eu vim ensinar a bolinha a fazer bolinho. Ah, olha, e diz a bolinha que é melhor ligar para casa para ensinar o teu pai a fazer caixão. Por quê, mamãe? Não, porque esse vai sair daqui pastelado, esse. Vai morrer. Ah, não liga, não liga, senta. Eu vou só, como tu disseste, não consigo ficar assim, despreparada, vou já ver essa questão. Até bolinha para fazer bolo tem que se preparar. 2 minutinhos. Tá bom, até já. Mas ele já veio com os ovos. São um profissional. Tio, profissional. Tem que estar atento. Aqui há ovos que... É, assim. Mamô, profissional. É verdade. Vanda. 3 cursos de pastelaria. É, eu também, 3 cadáveres. Do dia, Mamô. Não, mamãe. Não, estamos a conversar, não vamos é, mano? Como é que chama o mano? Emílio. Emílio. Emílio, que é. Vem, se nós tirar o E, vem milho, que dá pra canjica. É verdade. É. E te falo mesmo, nessas horas, usa o milho também. É. Ah, mas vocês estão assim tão agressivos, por quê? Agressivo. Você que veio de parte de corno, nós é que estamos agressivos. É? Quer dizer, eu até vim fazer bolos. Ah, não é. Gostam de bolos, vocês? Ah, fazer bolos. Mas eu gosto de dar umas boas bolachas. você vai apanhar hoje. Não há necessidade. É ciúme, né? É ciúme, pá. Não, calma. Mas a bolinha demora. A bolinha demora. A bolinha demora. Pergunta nos teus ovos. Mas
Essa deixa, rapaz... Deixa o senhor à vontade. Não é professor, é profissional. Professor que vem de partes corno. É? Este jovem sabe das coisas. Sabe, não é? Ele é que sabe. Ele é um professor desse com tatuagem. Menino, você não é cantor nem nada. Não, por acaso não. Me confundem, mas não. Eu cantar mesmo, cantar não é a minha praia. Não, a minha praia mesmo é... A tua praia é mergulhar no coração dos alheios, não é? Essa é que é a tua praia. Tio, eu não quero assumir que você é bonito. Fala mesmo como eu disse. É um cão desse qualquer, esse bicho aí. Quem é esse gajo na minha vida? Eu já conheci grandes pessoas, esse. Essa também é pessoa, essa. Ouça, mas, tio. Mas já trabalha há muito tempo nisso. Ah, é verdade, há muito tempo. Eu também desde criança. Também aprender a fazer bolo. Faço bolo desde criança. Ah, faz bolo desde criança. É um talento mesmo, fazer bolo. É verdade. Quando o tio provar o meu bolo, o meu bolo com a bolinha, o tio vai ver. É verdade. Vou traduzir. Vão fazer um bolo. Olha, o filho faz bolo, não é? É verdade. É verdade. Não, é que ele até a bolinha. Quer dizer, encontraram o bolo fofo. Estão a querer fazer uso, não é dessa ignorância. Não é isso. Mas o filho não tem responsabilidade na família. Sabe uma coisa, sabe, assim. Tá vendo, que eu gosto muito na vida? Eu sempre tive essa facilidade de bater mulato. Porque o hematoma não demora para aparecer, você nota mesmo que está... Aqui na cidade. Sim, olha, eu até só para mostrar que eu sou sério, eu sou casado, mas como vou dar a aula na bolinha, é melhor tirar da aliança, né? Tio, aqui mesmo alguém vai perder aqui. Não é por outras intenções, mas também não vou dar aula na bolinha com aliança. Sim, sim, uma não é boa pessoa. Também depois o outro. Verdade, Mas o pai está com ciúmes, porque eu estou com ciúmes. Ô filho, alguma vez está me ver com ciúmes? Eu também não tenho ciúmes. É porque peguei no ovo. É um miúdo desse, um mijão desse, vou lhe ter ciúmes. Não, mas já deu aula em muitas senhoras? Ou só dá aula em senhoras? É, normalmente são mesmo as senhoras. Só as senhoras? Eu não gosto de dar aula a homens. Ah, é? Não gosto de homens, dar aula. Os homens aprendem muito lento. Os homens aprendem muito lento? Yeah. Tá tudo bem aí? Falta o bolo, tem a mulher. Mamão. É verdade. Pai, não é necessário. Não, estamos conversando. Bolinha. Não vamos conversar, filho. Não é necessário. Mamão, algum problema? Não. Não tem problema nenhum. Só para aumentar alguns outros. Professor, tá tudo bem? Não, tá, não está. Tá, vivo. Filho, vê o sapato da mamãe. Não, mas você tá em casa, pode ir assim, mas vai assim. Descalça, mãe. Descalça, vai assim, mas vai. Sabe que tá bem. Mas tem a bolinha, ovo, bolo, se prepara assim. Não, olha, Marece, eu fiz uma aposta, né, no grupo das sofredoras, eu disse que ia fazer um bolo incrível. Nós nem vamos comer esse bolo do ciúme. Mas é uma coisa, só bolinha. Antes de irem, só uma coisa, bolinha. Mas é fome de quem que te faz chamar esse bicho aqui pra vir cozinhar? Mais respeito. Mas, ô, Momô, onde é que é a consideração? Mas é verdade, bolinha. É? Sim. Nós estamos a sentir... Por que vocês estão assim? Estamos a sentir que se faltou no pagamento da luz aqui em casa. É? O dinheiro que pagaste, o professor, tiraste a mão. Sim. Mas é assim. A bolinha te pagou quanto? É? Porque eu vou te falar, meu irmão. Você vai embora lá. Então, se a luz ir... Assuntos são nossos. Se a luz ir, você vai ficar nossa lanterna aqui. Assuntos... Assuntos que só são vossos. Você é a bolinha. Assuntos que só são vossos. Já tem segredo, tio? Tanto passar mesmo. Conhece isso aqui? Mamão, o que que isso tem a ver? Toma. O pai sabe alguma coisa? O bolo, normalmente, a massa, você bate, depois fermenta, né? Cuidado, vai fermentar. Cuidado. Tá fecho. E você vai comer? É, vou! Mas já mesmo assim ameaçar normal. Aí! Você hoje vai sentir. Nossa, você vai ser o meu assassino. Eu vou daqui a bocado, Mauro. Adão, vou me passar com vossos pais. Fazes bem. Isso aqui não é assim. Eu tô calmo. Problema de casa, vamos conversar. Só nós, quando não tivemos visita. Oh! Temos visita aqui em casa, pá. Temos depois... visita? Ô, mamão, cala-te, pá. E a visita é mulato, pá. Fica feio. Mas eu não sei porquê. O que eles vão pensar de nós? Eu não sei porquê, bolinha. Esse rapaz, a cara dele... Eu já te vi em algum sítio. Oh, pai. Se calhar já estiveste na minha pastelaria. Eu comer bolo. É possível. Eu comer bolo. Se me conheces de algum sítio, só pode ser. A tua pastelaria fica onde? Isso não é do teu interesse. Vamos. Não liga isso.
Oh. Eu não você quero é dor de cotovelo, pai. Não quero que me contem. Pai, pai. Não, não vou fazer nada. Cê... É assim. Ah, oh. É, vou ler só um minuto aí que eu tô fazendo. Prof, na aquelas só... miúdas. Um ponto de dor. Ô, Bolinha, assim não dá, assim não dá. Ô, Bolinha, é assim. Ô, Bolinha. Ô, Dona Bolinha. Ô, Bolinha, estás a chamar aquelas tuas muras do bairro, não é? Vai levar uma cadeira da cabeça, mamô, senhora. Mamô, mais uma tua atitude dessa. Você que ele vai levar com a cadeira nesse teu bigode desnaturado. Tá... Quando eu tô nervoso, você sabe o que eu faço? Ah, não, tá nem rir, quer dizer, nós somos sim. Mesmo todos pastéis aqui. É simpatia, é simpatia. Ah, é simpatia. É, ele quando tá as pessoas quando tem muito dente, é assim. É. Deixa-te arranjar dois caminhos aí à frente. Vai ver se vai. Aí vem pra papai, professor, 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 pai. Não liga. Bolinha, assim não dá. Deixa eu acho que nós precisamos dar uma tranquilidade para te dar a aula como deve ser. Não, eles vão ser. Sentem-se ali, sentem-se ali. Se puder, eu gosto é melhor de sentar aqui, mesmo. Eu sempre sentei aqui nessa não, casa. Não, deixa. Não, posso ficar mas fica à vontade. Ó, oh, profissional, fica à vontade. Fica à vontade. Né? Fica à vontade. Ok. Yeah. Deixa o outro ficar à vontade, pai. Olha, vamos fazer aqui, vamos começar aqui. Vamos. Olha, vamos, eu tenho aqui a máquina. O que já tens aqui preparado? Não, eu já tenho aqui a máquina. Okay. Mas como eu gosto assim tradicional, gosto a moda antiga. Vamos à moda tenho antiga. Tenho aqui o açúcar. Ok. Fermento também já preparei. Ei, também quero aprender tão assim, tão calado. Menino, ô menino. Ô, oh, menino, ai, menino. Bolinha, ficas tão gira na cozinha. Ô, oh, rapaz. Assisto também dá numa hora. Ô, rapaz. Desculpa, lá. Ô, oh, rapaz. O teu cabelo tem assim um brilho com a luz, né? Desculpa, só. Ô, oh, filho. Yeah. Mas você é professor ou sedutor? Não, sedutor não. É professor. Não, não pode mas elogiar. Você vai dar aula. Não pode elogiar. Você quer ver... Quando você elogia a Cuiba, eu costumo falar quê? Oh. Minha boca que falou. Tá com ele. Mas, meu filho, eu já vi um rapaz da tua idade tão jovem, morreu à toa na brincadeira. É verdade. Não, não. Professor. Ai, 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 ai. Nós só queremos fazer um bolo. Só que isso é assim. É assim. O meu professor já falou, vocês estão a incomodar. Momô, muito sinceramente, por favor, Vuenda, vou pedir delicadamente, a casa é minha, retirem-se para eu poder não. Aprender. Não, nós é assim. Até lá. Fora de casa! Melhor. Quer dizer, querem comer até de fazer o bolo, é tá verdade. Bem. Assim tá bom. Nós vamos permanecer deste lado por questões de segurança e asseguramento do patrimônio familiar. Momô, é assim, para eu não ser agressiva com vocês, vou ficar num sítio da casa que vocês têm que passar por mim. É necessário mesmo, mãe? Sim. Mas o menino tem certeza que quer que nós vamos embora. Não, você... Eu agora já não me meto. Eu agora já... Epa. Se a dona da casa está mandando, eu não me meto. Já vou saber se bolo. Você é da onde você é. Tá bolinha, até eu. Mauro. Estás marcado, mãe. Põe essa foto nas partilhas. Eu meta também aí, saio. Combine do bolo. Eu também, tá bolinha. Prontos? Senhor, professor, agora estamos só entre nós. Não faz vai mal. Vai desculpar. Não faz mal. Não vai faz desculpar. Mal. Mas já saiu. Não, bem, eu é que peço desculpa. Deixa eu confirmar. Não é? A cozinha é desse lado. Não é só confirmar aqui. Ok. Sim. Não, já foi, não se preocupa. Eles assim não vêm. Finalmente. Finalmente vamos fazer o nosso bolo. Ai, Bolinha. Anda um pouco tensa, não é? Notas. Tá bem, mas vamos ao bolo. Vamos lá, Bolinha. Agora nós dois, uma coisa que as pessoas vão rir. Primeiro é o ovo ou primeiro é o... Não, primeiro o ovo. Ah, primeiro o ovo. Sim, ok. Tá. Nunca a galinha antes do ovo. Aqui! Teve piada essa! Olha. Ah, é assim, devagar. Devagar para não... És do Benfica, né? Eu... Umazinhas tão giras. Só do Benfica uma vez por mês. Meu lago já secou. Ah, canta pra mim. Ah, sabes essa? Não vai... Sei. Não vai dizer que sabes essa. Meu lago já secou. Porque você não desagua em mim. Na lama do amor. Ai, mamô, por que não fazes isso? Morro de ser só por ti.
Olha, eu tô, sabe, estou, fico tenso ao teu lado, até por causa do tempo. Não fica. Dá sempre assim uma pitada. Eu vejo também aqueles professores de culinária. Inventam sempre qualquer coisa. Claro, um ovo claro. Chega? É melhor dois. Melhor dois, não é? Deixa-me só meter aqui o... Acho que combina melhor, né? Ai. Eu gosto de te ver a partir o ovo. Ah, eu sou. Assim, do nada, às vezes a pessoa quando está cozinhando não tem nada para falar. Sabes quando eu fui mais nova, comparavam-me com a Neide Sofia? Não. Pois muito melhor. Sou! Então. Professor, não diga uma coisa dessa. Claro. Eu gosto de ver os ovos assim de cima. Será que eu estou a sentir assim qualquer coisa? Eu também estou a sentir um calor. Ai, bolinha. Olha, não me olhes assim que eu fico tenso também. Tenso como? Tenso como tu. Ui! Olha. Vamos lá ver o que é que fazemos com os ovos. Com os nossos dois ovos. Vem cá. Aí eu gosto. Sabes de uma coisa? Bolinha. Bolinha. Eu vi nas partilhas, mamão. Mas já fizeste bem. Esse é o meu gajo, corre, mamão. Fizeste bem. Mas, ô pai, você afinal tem arma em casa? Não é arma, é pé de cama, não tá vendo? Olha aí. Esse é eu te matar essa hora. Começa a chamar qualquer gajo no Facebook. Vieste aqui porque não. Essa aqui é professora, afinal eu queria te pôr na forma. Sim, sapato.